Fabio sta per arrivare qui, eh? Ok. Cioè guarda, noi siamo alle bandierine. Dai. Noi siamo qui e Fabio è qui. Oh. Mentre Fede ancora sta girando adesso. Mais uma atleta a terminar da Division Evolution da equipa. Vamos tentar perceber. Mais uma atleta a terminar da Division Evolution da equipa. Vamos tentar perceber. 9 minutos de dia. Parabéns para esta equipa que acaba de terminar. Lucas, espanhol Lucas. Mais uma atleta a terminar da Division Evolution da equipa. Vamos tentar perceber. 9 minutos de dia. Parabéns para esta equipa que acaba de terminar. Lucas, espanhol Lucas, também há terminado.